trabalhar com a cultura. É merda de João. Eita, sabe? Tá, vai, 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 vai. Muito bem. Eita! É merda de João. Binula, vem lá, vamos tirar. Binula, pula. Tá com uma de bolsa. Ah, you are me. You are me. Mama, mama, fumbira mukakutia. Owulidde? Tuwe kutia ya. Leka likatuwe. Eta. Buwe dem. Atimike mele. Njagala mukje kuwa.